feita a mudança no CSA. Saiu o Maranhão, camisa 25, entrou o Gustavo. Olha só, bola enfiada na grande área. O Fluminense insiste, Ganso dominou, tentou o chapéu. Vai pro chão, ele reclama de falta. Ganso queria o pênalti. Tomou uma dura do Alan Costa. Vamos pro jogo. 33 minutos, olha só. É a vez do outro lado, é a vez do CSA. Ricardo Bueno, rola curto, Bustamante vem pra batida, prefere limpar, pé esquerdo, ataca o azulão, bola levantada, Maranhão no peito, ajeita pra trás, bateu, Jonathan Gomes! Gol! Do CSA! Sobe o hino! No contra-ataque! Do jeito que desenhou o Argel Fuchs. Bustamante na velocidade, fez a inversão, bola ajeitada para quem vinha de trás, Jonathan Gomes no cantinho do Muriel. Acabou o jejum. Depois de 6 jogos, o CSA volta a marcar um gol. E depois de 8 partidas, vai vencendo no Brasileirão. O querido da torcida, Jonathan Gomes, abre o placar do Maracanã. Roger! Você foi perfeito, né? Como o Argel imaginou, como idealizou esse gol em contra-ataque, né? O Nino deu o bote errado aqui no Ricardo Bueno, ele usou o corpo, fez a jogada do lado esquerdo e do outro lado lá, o Gomes, para pegar de fora, quase que de fora da área, né? De primeira, para fazer o gol do CSA. Primeiro gol fora de casa do CSA e vai derrubando o Fluminense ainda mais na tabela, né? Nenhum torcedor tricolor imaginaria esse cenário nesse momento do jogo.